Olá, meu irmão, minha irmã, a paz do Senhor esteja com você neste momento. Começa agora o momento celebrativo. Deus com você, Deus comigo, neste momento de oração e ação de graça e de súplica. Vamos acompanhar? Vamos rezar juntos? A paz do Senhor esteja com você. Com alegria nos reunimos para celebrar o Deus da vida que está sempre ao nosso lado, dando-nos força na caminhada. Ele nos acolhe em nossas aflições e ouve a oração dos que rezam com um coração sincero e humilde. Em comunhão com a juventude, neste seu dia, concluímos o mês missionário, tendo presente de modo especial o sínodo que termina hoje em Roma e que tratou do tema Amazônia, novos caminhos para a Igreja e para a ecologia integral. Nossa comunidade se alegra com a presença das famílias que aqui vieram. E, em especial, a família de Ana Clara, para renovar os compromissos do batismo. Sejam todos bem-vindos. Sintam-se acolhidos na certeza de serem filhos muito amados de Deus. Enquanto recebemos a catequizanda, catequista, presidente, padrinhos dessa celebração, vamos ficar de pé cantando. Thank you.
Deus Todo-Poderoso, tenha compaixão de nós, perdoa os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Amém. Vamos louvar o Senhor, cantando glória a Deus nas alturas. Glória a Deus nas alturas, e para a terra, o somente rei amado. Glória a Deus nas alturas, e para a terra, o somente rei amado. Senhor Deus, rei do céu, teu Pai Todo-Poderoso, nós o louvamos, nos bendizemos, nos adoramos, nos glorificamos, nós os damos graça, por vós imensa glória. Senhor Jesus Cristo, Filho unigênito, Senhor Deus, Cordeiro de Deus, Filho de Deus Pai, vós que tirais o pecado do mundo, tendo enviado de nós, vós que tirais o pecado do mundo, acolhei a nossa súplica, vós que estáis alimentando, Pai, que liberdade de nós. Só vós sois o Santo, só vós o Senhor, só vós o Altíssimo Jesus Cristo, com o Espírito Santo. A glória de Deus Pai, a glória de Deus Pai. Clama a Deus e Ele escuta. O
Senhor, liberta a vida do seu servo. Mas ele volta a sua face contra os maus, para da terra apagar sua lembrança. Clamam os justos, e o Senhor bondoso escuta, e de todas as angústias os liberta. Pobre clama a Deus, que ele escuta. O Senhor liberta a vida do seu servo. Do coração atribulado ele está perto, e conforta os de espírito abatido. Mas o Senhor liberta a vida dos seus servos, e castigado não será quem nele espera. Pobre clama a Deus, que ele escuta. O Senhor liberta a vida dos seus servos. Leitura da segunda carta de São Paulo a Timóteo. Caríssimo, quanto a mim, eu já estou para ser oferecido em sacrifício. Aproxima-se o momento de minha partida. Combati o bom combate a todos que esperam com amor a sua manifestação gloriosa. Na minha primeira defesa, ninguém me assistiu, todos me abandonaram. Oxalá que não lhes seja levado em conta. Mas o Senhor esteve ao meu lado e me deu forças. Ele fez com que a mensagem fosse anunciada por mim integralmente e ouvida por todas as nações. E eu fui libertado. Versículo 20 até o versículo 22, nós encontramos uma frase que me chama muito a atenção. A prece humilde atravessa os céus. Enquanto não chegar, não terá repouso. Deus, o nosso Deus é um Deus que não lida conosco segundo as nossas condições sociais, as nossas posses, a nossa beleza externa, mas Deus lida conosco por causa daquilo que nós trazemos dentro de nós. Nós somos seus filhos, pobres, ricos, brancos, negros, amarelos, azuis, castanhos, vermelhos, todo mundo. Nós somos filhos e filhas dele. E é assim que ele lida conosco. Ele não faz acepção de pessoas. Ele faz chover sobre bons e maus. Ele não é parcial em prejuízo do pobre, mas escuta assim a súplica dos humildes. Aqueles homens e mulheres oprimidos, aqueles homens e mulheres excluídos, aqueles homens e mulheres pisados, excluídos da convivência e como se não bastasse, se eles gritarem, se eles suplicarem ao Senhor, ele imediatamente os ouve. Como nós ouvimos, o pobre clama a Deus e ele escuta, o Senhor liberta a vida dos seus servos. O Salmo 33, entre parênteses 34. Portanto, na primeira leitura, tirada do livro do Eclesiástico, nós tiramos esta conclusão. O nosso Deus é um Deus que é Pai de todos. E com todos e por todos ele se preocupa. Clamemos, portanto, em todas as situações. E esse clamor deve ser um clamor que vem do fundo do nosso coração. É um clamor que nos deve assumir, nos deve fazer assumir os nossos pecados, as nossas debilidades, fraquezas, e não olhar para fora. Enquanto os homens veem as aparências daquilo que é externo, Deus vê o que está dentro de nós. E ele atende conforme as súplicas que nós manifestamos no nosso interior. E a partir da primeira leitura, então, vamos até o Evangelho. O que é que nós encontramos no Evangelho? Tirado do texto segundo Lucas, capítulo 18, versículos 9 ao versículo 14, dois homens vão ao templo. Um era fariseu, doutor da lei, conhecedor de toda a verdade, cumpridor escrupuloso da palavra, da lei. Só que ele era simplesmente alguém que fazia para fazer impressão, dar impressão de que ele era fiel. Então, o que nós vemos neste homem? Ele começa a sua oração, dizendo: primeiro, ó Deus, eu te louvo e te agradeço. Tudo muito bem.
penso como os outros homens. Não sou ladrão e de facto ele não era ladrão. Não sou desonesto, mas de facto ele não era desonesto. Não sou adúltero e na verdade ele não era adúltero. Não traía a sua esposa e não colocava a sua esposa em risco. Não traía o seu marido e não colocava o seu marido em risco. Nem como agora está em problema. Nem como um cobrador de impostos. Os cobradores de impostos. Aí começa então a estragar toda a sua oração belíssima que ele estava fazendo. Quando ele começa a apontar o dedo aos outros. Esses ladrões, esses fazem isto, esses fazem aquilo. Não sou igual àquele homem que está lá. Como às vezes a gente faz, né? A gente chega na igreja e começa a julgar os outros. Em vez de lugar, a igreja ser um lugar de encontro pessoal com Jesus, nós nos entramos na igreja para estarmos em contato com as falhas, com os pecados e as debilidades dos outros. E não para ajudá-los a se melhorarem. É para afundá-los cada vez mais. Quando rotulamos, quando julgamos, quando olhamos com desdém para os outros que são pecadores e pecadoras. Eu jejuo duas vezes por semana. Tudo bem. Eu dou o dízimo de toda a minha renda. Tudo bem. Até aí, não há problema nenhum. Mas então, onde está o problema? O problema está em ele dizer, eu não sou como aquele homem lá. Aí nos estragamos quando nós nos achamos os bababás, os donos da cocada. Quando nós nos achamos os donos do pedaço. E na igreja muitas vezes nós nos consideramos assim, né? Encontramos pessoas que são como que dona da igreja. Aqui ninguém, eu é que mato aqui. Eu determino e ponto final. Eu sou santo. Quer dizer, já estou no céu. Meu irmão, minha irmã, se você acha ser santo, se você se acha santa, se acha santo, então seu lugar não é. A igreja é o lugar dos pecadores. Aqueles homens e mulheres que se acham tais, quais são, ou como são, e batem no peito. Olha aquela atitude do publicano. Ele assumiu o seu pecado e nem sequer olhava para o céu. Com vergonha. Ele assumiu tanto os seus pecados que não se acha digno de olhar para o céu. E diz a preceder, como ele começa a dizer: meu Deus, tem piedade de mim, que sou um pecador. Era tão bom se cada um de nós chegasse na igreja, a preocupação dela ou dele fosse simplesmente de assumir o seu pecado e pedir: meu Deus, eu creio, adoro, espero e amo. Peço-vos perdão pelos meus pecados e pelos pecados daqueles que não creem, não adoram, não esperam e não nos amam. Aí está a nossa oração. O direcionamento da nossa oração deve ser este: rezarmos pelos nossos pecados e rezarmos pelos pecados dos outros. É a conversão e não apontar o dedo e não nos acharmos dignos de entrar no céu. Porque lembremos-nos daquele homem centurião: Senhor, eu não sou digno de que entreis debaixo do meu teto, mas dizer na sua palavra e eu ficarei curado. Eu ficarei salvo. Eu ficarei perdoado. Eu ficarei homem e mulher merecedor, merecedora, não por mérito próprio, mas pela misericórdia de Deus. Pelo olhar compassivo daquele que se fez igual a nós, menos do pecado, para operar em nós o processo da salvação. Então Paulo, na segunda leitura, ele assume isso. E, claro que algo em comum diz: está preso, Paulo, precisa morrer, precisa ser julgado, já foi julgado, condenado, e a condenação dele é uma pena de morte. Ele haveria de morrer. Então ele escreve para o seu filho Timóteo, na segunda carta, diz o seguinte: quanto a mim, eu já estou para ser oferecido em sacrifício. Aproxima-se o momento da minha partida. Combati o bom combate, completei a minha carreira,
guardei a fé, mas ainda não sou santo. Eu preciso assumir o caminho. Eu preciso passar pela cruz. Ou seja, enquanto nós não morremos, ninguém pode se achar santo. Todos nós estamos náufragos. Todos nós estamos gemendo e chorando neste mar de lágrimas, como rezamos na oração de São Pedro ainda. Agora está reservada para mim a coroa da justiça. Lembremos-nos, a coroa se coloca na cabeça. E como foi a morte de Paulo? Foi a guilhotina. Cortaram-lhe a cabeça. Foi esta, justamente, a condenação. Significa morte. Significa o aniquilamento. Significa a humildade. A mansidão significa a entrega. É justamente isso que Paulo escreve para o seu filho Timóteo. E hoje o Timóteo sou eu. E hoje o Timóteo é você, minha querida. Né? Que vai se aproximar do sagrado banquete, o corpo e o sangue de Jesus. Paulo depois começa a dizer o seguinte: olha, meus irmãos e minhas irmãs, está reservada para mim a coroa do a coroa é da justiça que o justo juiz me dará naquele dia, e não só a mim, mas a todos os homens e mulheres que forem fiéis, que combateram o bom combate, que terminarem com essa sua carreira e que guardarem a fé. Logo em seguida diz: todos me abandonaram, ninguém ousou defender-me ou estar do meu lado, porém o Senhor não me deixou na mão. O Senhor é o justo juiz. O Senhor me libertará de todo mal e me salvará para o seu reino celeste. Portanto, aquele que me salva, aquele que me ouve, aquele que me atende, glória e poder pelos séculos dos séculos. Amém. Por isso é que nesse momento nós vamos nos colocar de pé para aquele dos símbolos. Queridos irmãos e irmãs e querida catequizanda, toda pessoa nasce de um pai e de uma mãe para uma missão, um compromisso nesta terra. Mas sozinhos não podemos nada. Então, Jesus nos deixou o batismo para que nele nós nascêssemos para a vida de Deus e com sua graça e ajuda cumpríssemos na terra nossa missão. A celebração que vamos iniciar é a renovação das promessas do batismo. Feitos quando era ainda pequena, pelos nossos pais e padrinhos. Hoje, já crescida, quer a Ana Clara, com a sua própria voz, renovar as mesmas promessas a Deus, se comprometendo publicamente de cumpri-las com a ajuda de todos. Recebemos em nosso meio alguns símbolos que representam o nosso batismo: a cruz, sinal da presença salvadora de Jesus em nosso meio, o sírio pascal lembra a presença de Jesus ressuscitado em nosso meio, a água, fonte de vida e purificação, o óleo significa a força que o batizado adquire para superar as dificuldades, a veste branca simboliza a vida nova e a disposição de viver de acordo com a mensagem de Jesus Cristo. Chamamos então aqui na frente os pais da Ana Clara que vão firmar o compromisso. Aqui está a nossa filha, que recebemos de Deus. Como os pais cristãos, queremos que ela viva a mesma fé que orienta a nossa vida. Este é o nosso dever de pais. No batismo, nossa filha tornou-se verdadeira filha de Deus e começa a fazer parte da Igreja. Estamos dispostos a ajudá-la com nosso exemplo e nossa dedicação a ser verdadeira cristã e a participar sempre da mesa do Senhor. Por isso, meus pais, aqui está a vossa filha.
Pode vir até aqui. Maravilha. Que é o excelente de Deus, e na qual fizeste crescer e frutificar a graça do batismo. Alegramos-nos imensamente com a vossa dedicação em educar cristianamente esta filha. É uma grande honra poder formá-la na lei do amor e da verdade, para que amanhã ela seja imagem de Cristo. A que está aqui já não é mais aquela criancinha de ontem, mas uma adolescente, uma jovem, que começa a refletir, a pensar na vida. A jovem que começa o caminho que une e que separa o amor de Deus. A comunhão que ela irá receber é fruto de fé que floresce nela. Por isso, os padrinhos. Convido os padrinhos a ficarem de pé e darem o seu testemunho de compromisso com a sua filhada. Nós assumimos a missão de testemunhar o batismo de nossa filhada. Então, é com alegria que nos fazemos presente nessa celebração para dizer à nossa filhada: conta conosco. Aqui estamos para ajudá-la a crescer como pessoa cristã, cheia de fé, que ama a Deus e aos irmãos. Querido padrinho, querida madrinha, alegramos-nos também com o vosso testemunho cristão para educar esta vossa filhada, pois foram vocês que, em vosso nome, outros, comprometeram-se no dia do batismo. E agora vocês aqui querem justamente ajudar os pais dela no cumprimento cristão. Vocês disseram: contem conosco. E hoje, em vosso próprio nome, vocês substituem aqueles que no dia do batismo estiveram presentes. É difícil, né? Substituir alguém. Mas agora vocês, ou vocês se tornam melhores, ou vocês se tornam piores. E eu acredito que quando nós queremos, nós lutamos. Porque o homem sonha, Deus quer e a obra acontece. Com certeza, essa jovem vai precisar muito de vocês. O apoio, do incentivo, para continuar crescendo como pessoa cristã. Ela precisa olhar para vocês aquilo que busca viver como seguidor de Jesus Cristo. Sejam os primeiros para que ela se ocupe dos padrinhos que tem. E quando for fazer a crisma, ou porque não fala no dia de casamento, vocês venham ser ainda padrinhos. E amanhã, depois da manhã, vocês venham ser ainda padrinhos, até que a morte declare a vossa separação. Amém? Chamamos então a catequista. Alô. Para fazer a chamada da sua catequizanda, a qual responderá igual o menino Samuel, dizendo: aqui estou, Senhor. Ana Clara, aqui estou, Senhor. Diante da comunidade aqui reunida, em nome de quem dedicamos na preparação desta catequizanda a primeira comunhão, testemunho que ela adquiriu os primeiros conhecimentos da religião e possui já consciência clara de ser filha de Deus. Ela tem o desejo de participar totalmente da missa, alimentando-se do corpo de Cristo. É preciso que ela, apoiada pelos seus pais, aprofunde ainda mais na fé pela sua continuação na catequese. Agora, a catequizanda fará o seu pedido ao padre. Aqui está a nossa... Ajudado pelos meus pais e minha catequista,
Aprendi muito sobre Jesus, veio nos ensinar. Quero continuar a estudar nossa fé. Estou muito feliz de agora poder renovar as promessas do meu batismo, que me tornou filha de Deus. É uma grande graça ter a certeza de que sou parte do povo de Deus. Quero receber o alimento do povo de Deus, que é a comunhão. Será que posso, Padre? Claro, querida catequizanda. Você poderá participar da mesa da Eucaristia pela primeira vez. E para esta festa, toda a comunidade, os padres, os padrinhos, nós estamos aqui. Nos alegramos com você e com essa decisão que você toma neste momento. Então, o padrinho, então, né, vai receber a vela, que é o padrinho, lá, o padre. Na noite da Páscoa, estando apagadas as luzes do Círio Pascal, foi introduzido na igreja e todos os presentes foram convidados a acenderem suas velas no Círio. No dia do nosso batismo, o sacerdote colocou em nossas mãos uma vela acesa e com ela acendeu simbolicamente nossa fé. Neste momento, a Ana recebe a sua vela, simbolizando a vela do batismo. E o padrinho vai dizer, né? Receba a luz de Cristo. Já entregou? Receba a luz de Cristo. Para seguir Jesus, agora, e viver a liberdade cristã, na liberdade cristã, você renuncia ao egoísmo, ao ódio, à mentira e a tudo o que prejudica as pessoas? Renuncio. Você renuncia a todo tipo de vício que escraviza e estraga a vida? Renuncio. Você crê em Deus, Pai, que fez tudo o que existe e que nos ama e deseja a felicidade de todos os seus filhos? Sim. Você crê em Jesus Cristo, Filho de Deus, que se fez homem como nós, nasceu da Virgem Maria, sofreu e morreu para nos salvar, foi sepultado sob os mortos e subiu ao céu? Você crê no Espírito Santo, que é a força que move toda a igreja e mora em cada um de nós? Creio. Você crê na Igreja Católica? Creio. Você crê que todos formamos a Igreja Viva e que somos os responsáveis para que ela continue a ser o espaço de Jesus? Creio. Você está disposta a assumir a vida em comunidade e participar de suas celebrações? Sim, estou. Você promete esforçar-se para seguir os ensinamentos de Jesus Cristo e fazer sempre a sua vontade? Prometo. Queridos e queridas, oremos. Senhor, aceitai nosso compromisso, que hoje reafirmamos e dai-nos a graça de viver durante toda a nossa vida, por Jesus Cristo nosso Senhor. Amém. Nesse momento, então, nós vamos cantar contra ti, meu santo Deus. Prometi o meu santo batismo a Jesus sempre, sempre adorar. Mas cristãos em meu nome falar. Yeah.
abre a vela, dá um abraço à filha e entrega o rosário. A vela é amarrada, mantida acesa na vida e no coração da catequizanda. E nós fazemos as preces para que essa menina seja fortalecida pelas preces da igreja. E rezamos pelo Santo Padre, pelo Papa, pelo nosso Bispo, para a nossa diocese, para a nossa igreja aqui no Mato Alto. Senhor, vós que sois o Criador de todas as coisas, ajudai a Igreja a pôr em prática as conclusões do Sínodo sobre a Amazônia e valorizar sempre a obra da criação, nós vos pedimos. Em nossa pobreza, ouvi-nos, Senhor. Vós que chamastes vosso povo a ser comunidade orante, continuai a derramar suas bênçãos sobre todos os que se reúnem nas comunidades cristãs, nós vos pedimos. Em nossa pobreza, ouvi-nos, Senhor. Vós que escutais o clamor do povo e a súplica do abandonado, sensibilizai o ouvido da sociedade e das autoridades para os apelos dos desvalidos, nós vos pedimos. Em nossa pobreza, ouvi-nos, Senhor. Vós que estais sempre ao lado daqueles que se doam em favor da missão cristã, propiciai-lhes satisfação e alegria pelo bem que realizam, nós vos pedimos. Em nossa pobreza, ouvi-nos, Senhor. Vós, que convocais a juventude para o bom combate da fé, dai-lhe força para construir a civilização do amor como missionária no âmbito da política e em todas as esferas da vida, nós vos pedimos. Em nossa pobreza, ouvi-nos, Senhor. Jesus, dai alegria e perseverança a quem comunga pela primeira vez, nós vos pedimos. Em nossa pobreza, ouvi-nos, Senhor. Jesus, protegei os pais e a família desta jovem que faz a primeira comunhão, nós vos pedimos. Em nossa pobreza, ouvi-nos, Senhor. Jesus, recompensai o catequista que transmitiu a vossa mensagem a essa jovem, nós vos pedimos. Em nossa pobreza, ouvi-nos, Senhor. Por isso nós nos apresentamos a Deus nosso Pai, por Jesus Cristo, vosso Filho, que convosco do Espírito Santo, reina pelos séculos dos séculos. Amém. Sentamos agora no ofertório. Por tantas graças, e de nós.
Amém. Com fé e confiança, rezemos como Jesus nos ensinou. Pai nosso, que estás no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Livrai-nos de todos os males, ó Pai, dê-nos hoje a nossa paz. Ajudados com a vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e da toda a tribulação, enquanto na esperança aguardamos a vinda de Cristo, nosso Salvador. Vosso é o reino, o poder e a glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, que disseste aos vossos apóstolos, deixe-nos a paz, dou-vos a minha paz, não deixe os nossos pecados, mas a fé que anima a vossa igreja. Dá-lhe, Senhor, segundo o vosso desejo, a paz e a unidade, vós que sois Deus com o Pai e o Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo nos uniu. Cordeiro de Deus, que traz os pecados do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que traz os pecados do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que traz os pecados do mundo, dai-nos a paz. Eu sou o pão vivo que desceu do céu. Se alguém me come, viverá para sempre, disse Jesus. Cordeiro de Deus, aquele que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno de que entreis em minha morada, mas dizei uma palavra e serei salvo. Sacramento da comunhão, sinto o céu se abrir e uma luz a me atingir. Esse é minha cabeça, esquentando meu coração. Senhor, graça de novo. Quero te louvar a dor, na alegria do sofrimento, e seguindo a tribulação, não me esquecer de ti. Mas agora eu voltei, por favor, aceita-me.
Deus, que os nossos sacramentos produzam em nós o que significam, a fim de que um dia entremos em plena posse do mistério que agora celebramos. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. Temos avisos? Podemos sentar um pouquinho? No próximo sábado não haverá celebração do culto, porque nós não estaremos na nossa comunidade. A próxima missa será dia 8 de novembro, às 18 horas, e será a nossa missa do dízimo. Nós estamos aí, né, com a nossa rifa da festa de São José, quem, né, a gente está na luta da nossa preparação da nossa festa de São José, e quem tiver interesse, ainda temos os bilhetes à venda, né, procurar o seu grupo, a Nora, a Glória, qualquer uma das pessoas que estão aqui na liderança. Agradecer, né, imensamente ao Jero, que veio fazer a parte, né, do Ministério de Música. Muito obrigado pelo seu sim que nos deu. A Glória tem uma lembrancinha para ele, né? Agradecer. Não é um presente é um carro, uma calça, é uma lembrancinha, gente. Eu gostaria de chamar, né, a Glória para receber um singelo, né, gesto. Ela preparou a Ana Clara durante o ano inteiro, né, para que chegasse esse momento. E essa é a nossa forma de dizer muito obrigado como pai e mãe da Ana Clara, né, pela sua dedicação, porque a Ana Clara trabalhava, estudava, então ela dedicou todo um tempo especial para chegar a esse dia tão especial. Muito obrigada, Glória. Nós teremos reunião do Apostolado da Oração na próxima sexta-feira, às 18 horas. Dia 10 de novembro, haverá o encontro comarcal em Maruí. Quem tiver, os membros do Apostolado, que tiver interesse em ir, entrar em contato com a Cacá, que ela está vendo com a Dona Tunica, o ônibus, tá? Para ir até Maruí. E no mesmo dia, à tarde também, terá a festa do Apostolado da Oração do Portinho, que também recebemos um convite. Quem quiser ir até o Portinho, fale com a Glória, convide com a Glória. Eu e o Valor, nós não estaremos, então a gente, né, passou a nossa distribuição do nosso cargo para as outras. Então ficou responsável a Cacá, que é a vice-presidente do Apostolado, para levar até o Imari, quem quiser, que vai ter ônibus, aí é só entrar em contato com ela. E a Glória ficou de relevar quem quiser não ir até o Imari, participar da festa do Apostolado do Portinho, que eles tantos comparecem aqui conosco, né, se fazem presente, então a gente, né, se dividiu dessa forma, se organizou dessa forma. Nós queremos convidar a todos, de forma geral, a comunidade, para participar da limpeza da nossa área verde, que está sendo ali próximo ao campo de futebol. Então, para que a gente possa ali futuramente, né, fazer, quem sabe, o nosso posto de saúde, a nossa praça, que a gente merece, né, para nossas crianças e para nós também, mas nós precisamos limpar o terreno. Então, gostaria muito que vocês participassem conosco. Qualquer coisa, entrar em contato com o Juquinha, com a Glória, né, para que a gente se organize um dia para fazer essa limpeza. Eu quero convidar os aniversariantes, né, o seu Milton e a Nora, por mais um ano de matrimônio, né, 26 anos, a Vitória, o Matheus, o Micael, que está aqui também, e a Zoraide, né, e também, a Ana Clara, né, e a Ana Clara, né, que hoje merece o parabéns, né. Convido a todos, né. Parabéns para você, Parabéns para você.
unida, permanece unida. Então, chamaria a menina, a criança que vai ser consagrada para vir até aqui e fazermos a nossa consagração à Nossa Senhora. Acho que Nossa Senhora Aparecida está aqui. Nós vamos fazer a consagração aqui ao lado. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Nossa Senhora da Conceição Aparecida, rogai por nós. Nas vossas mãos, mamãe, e no vosso coração materno, nós confiamos esta criança. Chiara. A Chiara. Confiamos a Chiara, a vossa proteção. Maria, passai na frente da vida dela, do seu futuro, atrás para lhe defender dos perigos, dos lados para lhe amparar, na ponta dos pés para lhe proteger, lhe colocar no colo na hora do passivo, na hora da turbulência da vida. Em cima para lhe cobrir com o vosso nome, para ser protegida de todas as forças ocultas, negativas, dos espíritos impuros e espíritos demoníacos e diabólicos. A vós consagramos esta criança, seus pais e toda a sua família. Ó minha Senhora, ó minha Mãe, eu me ofereço toda a vós, e em prova da minha devoção para convosco, eu vos consagro nesta noite os meus olhos, os meus ouvidos, a minha boca, o meu coração, inteiramente todo o meu ser, e porque assim sou vossa, ó incomparável Mãe, guardai e defendei como um rei propriedade vossa. Amém. A vossa proteção. A vossa proteção, Santa Mãe de Deus, não desprezando nossas súplicas, nossas necessidades, mas livrai de todos os perigos esta criança. Ó Virgem gloriosa e bendita, nas vossas mãos nós confiamos e entregamos esta criança. Por Jesus Cristo, vosso Filho, que vos acolhe no céu, junto com Deus nosso Pai e o Espírito Santo, onde nós viveremos um dia convosco pelos séculos dos séculos. Amém. Nossa Senhora, me dê a mão, cuida do meu coração, da minha vida, do meu destino, do meu caminho, cuida de mim. O Senhor esteja convosco. Abençoe-vos o Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Então, uma boa noite a todos. Parabéns, querida Ana, por esse dia maravilhoso. Parabéns a vocês aí, os pais da Chiara. Parabéns a todas as comunidades, aos pais, padrinhos. Uma salva de palmas. Dia 7 de dezembro haverá um curso para noivos. Se alguém quiser, leve a notícia e eu compareça para esse curso em Cabeçudas. 13 horas e 30 minutos, termina às 17 horas. E no dia 17 de novembro, o Zumbi Afro. Convidamos a todos para se fazer um presente. Vamos em paz, que o Senhor nos acompanhe. Graças a Deus. Pelo batismo recebi uma missão, vou trabalhar pelo reino do Senhor. Vou desviar o evangelho para os pobres, vou ser profeta, fazer parte.
Vou dizer, vou pra salvar a humanidade.